Fala galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar do novo Volkswagen Tiguan Allspace que ainda está em estudo aqui para o Brasil. Mas antes de comentar tudo sobre esse carro, eu tenho que pedir para vocês deixarem seu like e se inscreverem no canal. Realmente é muito importante aqui pra gente, estamos aí com a meta de chegar a 25 mil inscritos e conto muito, galera, com a ajuda de vocês. Estou pegando a notícia da Motor1.com, o link está na descrição do vídeo. Vamos embora! O SUV nem está entre os 15 já confirmados até 2025, tá? E depende de outros fatores para voltar aqui ao país, que a gente vai explicar tudo durante o vídeo, beleza? Depois que o Volkswagen Tiguan Allspace deixou de ser vendido no Brasil em 2021, a marca sabe que seus clientes estão em busca do SUV, né? Apesar da chegada do Taos, ele não conseguiu suprir as necessidades tanto dos compradores pelos 7 lugares, quanto pelo que optavam pelo R-Line, com motor aí 2.0 turbo, e ainda poderá demorar realmente para aparecer. Em conversa com um executivo da marca, revelou que o SUV está em testes no Brasil, mas que não é tão simples quanto parece. O Volkswagen Tiguan Allspace precisa atender às novas regras de emissões e também de consumo, o Procon VL7, o que não é uma tarefa tão simples quanto parece. Até mesmo testes com o sistema Flex são feitos, mas dependem aí de outros fatores, como também o mercado. Ele citou que o Jetta GLI, como exemplo, o sedan recebeu diversas mudanças no motor 2.0 turbo, tanto de software quanto de hardware também. O mesmo precisa ser feito para o Tiguan Allspace, que também é produzido lá no México. A chegada do Tiguan reestilizado está tão em dúvida que, segundo ele, nem está entre os 15 modelos que já estão certos para chegar aqui em até 2025, né? E considerando que a versão mexicana foi reestilizada em 2021, pode passar tempo suficiente para que o SUV médio troque aí de geração. A Europa receberá o novo modelo em 2026, que já roda em testes e terá uma versão totalmente elétrica. Isso não o descarta de vez, tá? Como já dito, é um mercado que a Volkswagen tem um cliente fiel e que espera realmente o Tiguan Allspace reestilizado há um bom tempo. Só que pode bater em questões de precificação e equipamentos, além de quantas unidades seriam vendidas para justificar esse investimento, até mesmo na mudança da motorização. Não está confirmado, mas também não descartado, e pode ser um extra nessa lista aí da marca alemã, tá? Então, basicamente é isso, tá? Estamos aí na dúvida realmente, na verdade a Volkswagen está bem na dúvida se lança esse veículo aqui ou não. E aí, pra você, cairia bem no nosso mercado? O Taos já supre essa expectativa? Eu acredito que não, né? Porque é um carro menor, com uma qualidade inferior de acabamento e também não traz o famoso motor 2.0 turbo, né? E muito menos os 7 lugares, então tem sim um cliente aí que poderia realmente adquirir o Tiguan Allspace para brigar aí diretamente com o Commander da vida. E vamos ficar de olho, né? Realmente não vai ser um veículo, muito vendido, justamente porque é um carro mais de nicho, um carro mais caro, né, e tudo mais. Porém, aí fica o questionamento: será que vale o investimento da Volkswagen ou não para atualizar esse motor para cá pro Brasil, né? Lembrando que ele recentemente, semana passada, essa semana, né, esse vídeo vai sair sábado, esse veículo foi confirmado lá, lançado, na verdade, na Argentina. Então, nos países vizinhos já está começando a chegar essa versão reestilizada do Tiguan, porém, né, aqui no Brasil ainda é uma grande dúvida, justamente pelo Procon VL7. Mas enfim, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixe aquele like, se inscreva no canal, realmente é muito importante. Temos vídeos assim bem informativos todos os dias aqui pra vocês. Então, deixem aquela força. Valeu, galera, falou e até mais. Valeu!